Galera, tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês já deixarem o seu like, se inscreverem aqui no canal, que é muito importante. Comentarem o que vocês acharam do vídeo aí. Comentarem também se vocês querem um salve, que eu tô mandando salve pra todo mundo. Então, se você quer um salve, comenta hashtag salve aí também, tá? E se você curte o Ben 10, coloca hashtag Ben 10 e aproveita e comenta temas que vocês querem nos próximos vídeos. Lembrando que tá saindo dois vídeos todos os dias aqui no canal, então se você não tá ligado, fica atento aí no canal, que tá saindo nossa série de Pokémon Evolution e outro vídeo aí de Minecraft, então fiquem ligados, tá? E se você quer ver o que tem dentro desse Ben 10, como é viver dentro desse Ben 10, assiste o vídeo até o final que é muito importante. É nóis! Ai, ai, já não aguento mais caminhar tanto aqui. Olha que essas árvores, meu Deus do céu. Tá, eu vou precisar pegar algumas madeiras, porque um dia eu vou necessitar dessas madeiras pra fazer meus equipamentos, né? Mesmo que eu já tenha alguns equipamentos, mas sei lá, é bom eu sempre estar com esses equipamentos pra me poder, sei lá, sobreviver nessa floresta, né? Porque eu vim parar na floresta, decidi vir acampar e eu necessito de coisas, né? Ai, ai, nossa, eu tô tão cansado já de andar por aqui. Eu esperava encontrar mais coisas legais nessa floresta, nesse mato aqui. Ah, mas tá complicado, cada dia que tá passando é mais complicado ainda, mas beleza. Não, a gente compreende, né? Tá, deixa eu refinar essas madeiras aqui. Ai, ai, beleza. Nossa, deixa eu continuar caminhando. Deixa eu pegar isso aqui. Será que eu preciso pra alguma coisa, né? Sei lá pra que eu vou necessitar de flor, mas beleza. Olha o tamanho dessas árvores. Caraca. Muito grandes aí. Olha só essa floresta, meu Deus do céu. Olha isso. Que floresta gigante. Nossa, nunca imaginei que essa floresta tinha tantas árvores. Olha isso. Olha o tamanho dessas árvores, tá? Caraca, isso aqui é longe, hein? Aquilo ali, ah, eu lembro de alguma coisa que já aconteceu. Que ai, outra vez comigo eu encontrei uma estátua dessa gigante. Ah, não, não é. Não é que eu tô. Pera, esse é o Ben 10? Eu não vou. Pera, é mais um bagulho aqui sobre como viver, pra mim viver dentro do Ben 10. Como é viver dentro do Ben 10? Caraca, que da hora do Ben 10. Na outra vez que eu encontrei foi da Larissa Manoela, mas sei lá, foi um meio chato. Sei lá, não gostei tanto não, mas caraca, agora eu vou ter que tava do Ben 10. Meu Deus, eu não tô nem acreditando. Tá, mas se você gosta de Ben 10 e tá vendo esse vídeo, comenta hashtag Ben 10. Se você não deixou o like ainda, deixa o like para eu poder entrar aqui nesse Ben 10 pra gente ver o que tem dentro desse Ben 10. E se você for novo aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho das notificações, que é muito importante para vocês não perderem nenhum vídeo. Lembrando que sai dois vídeos todos os dias aqui no canal, então fiquem sempre ligados aí para vocês não perderem nada, tá? Então, vocês estão prontos? Eita! Vou esperar que vocês deixarem o like aí se vocês não deixarem e comentarem hashtag Ben 10, fechou? Vou esperar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uhul, pronto. Espero que já tenham comentado aí, deixado seu like. E se você for novo aqui e não conhece minhas redes sociais, está tudo aí na descrição. Aproveita e segue lá, porque vai ter várias coisas legais em breve aí no canal, que vai necessitar que vocês estejam lá nas minhas redes sociais. Então seguem todas elas, tá? Meu Facebook, meu Instagram, meu Twitter, meu Snapchat e é nóis, fechou? Então vamos lá, vamos entrar nesse Ben 10, vamos ver o que a gente encontra lá. Nossa, eu tô muito curioso pra mim, sei lá, né? Mas primeiro eu vou fazer uma coisa. Já que eu tô aqui pronto, eu vou jogar uma flecha pra cima pra ver, sei lá, vai que tem alguém lá em cima, né? Porque se tiver alguém lá em cima, eu já vou tentar me atacar e eu já mato. Deixa eu ver. Não, pelo visto não tem ninguém não, né? Tá. O Ben 10 teve uma falha técnica aqui, ó. Ele ficou roxo. Isso aqui foi. Ele meteu o tênis no balde de tinta. Aí ficou sujo. Tá. Deixa eu ver aqui ao redor, né? Se não tem nada. Que não corra risco pra gente, né? Porque imagina, tem alguém aqui querendo nos atacar. Não vai duvidar disso aqui não, né? Vamos fazer uma ronda aqui ao redor pra ver se não tem nada, né, galera? Ai, ai, eu tô nervoso, gente. Imagina entrar no Ben 10. Será que o Omnitrix funciona? Eu queria saber se o Omnitrix estava funcionando. Ia ser da hora. Ia ser muito da hora mesmo. Meu Deus do céu. Tá. Caraca, olha isso. Que louco essa floresta. Tipo, lá tem as árvores gigantes. Aqui tem umas vinhas. Tá, mas agora eu tenho que voltar pro Ben 10, né? Que é o que eu quero realmente ver. E eu tô ansioso demais pra ver. E eu acho que todo mundo que tá vendo esse vídeo também tá ansioso pra ver
como é viver dentro de um Ben 10. Imagina. Ah, galera, vocês estão vendo o vídeo? Aproveita e comenta. Quem comenta o hashtag Ben 10, comenta outra coisa também. Comenta depois que vocês comentarem. Faz outro comentário comentando o tema que vocês querem nos próximos vídeos aí. E se você quer um salve também, comenta aí. Se vocês pedirem um salve, que eu tô respondendo todo mundo. E eu tô dando um coraçãozinho no comentário de geral que tá pedindo salve. E eu tô respondendo, fechou? Então todo mundo, não esquece de comentar. Todo mundo que tá vendo esse vídeo, deixa o like e comenta, que é importante demais, fechou? Vai ajudar muito o canal. Então, se você gosta do canal, comenta aí e manda esse vídeo para um amigo de vocês. Tipo, ah, você tá assistindo um amigo seu que gosta do Ben 10, que gosta de Minecraft, manda pra ele, tá? E se ele não gosta, mano, força ele a assistir esse vídeo. Vem cá, ou assiste o vídeo do JNCJ pra ele chegar a 200 mil inscritos logo o mais rápido possível. Porque, mano, é uma meta que eu quero muito chegar. E lembra, todo dia aqui no canal tá tendo dois vídeos, então fiquem ligados aí. Tem a série de Pokémon Evolution lá, se você gosta de Pokémon, assiste aí no canal, tá? A série tá indo todos os dias e também outros vídeos diferenciados pra vocês aqui, muito da hora, fechou? Então vamos entrar nesse Ben 10 agora? Vamos entrar nesse Ben 10 agora? Meu Deus do céu, gente, tá? Vamos lá, né? Eu às vezes eu fico tão ansioso, eu só não consigo me controlar, tá, gente? Ai, ai, tá. Eu só não espero que não fique noite logo, né? É, tá. Mas hoje o dia tá bonito, né? Olha, tá umas nuvens legais. Tá, vamos subir essas escadas aqui. Ai, meu Deus. Olha, eu não entendi porque esse Ben 10 tá com dois Omnitrix. Acho que esse Ben 10 ele é esperto, hein? Acho que é porque se um ladrão for tentar roubar ele, aí ele trola o ladrão pode levar um Omnitrix falso, né? Mas, o ladrão vai conseguir só trocar um Omnitrix falso, porque o Omnitrix verdadeiro é bem difícil de sair. Então o ladrão tira o falso e sai, ele não trola o Ben 10. Mas se bem que se um ladrão for trollar o Ben, for roubar o Ben 10, eu tenho dó desse ladrão, né? Porque imagina, vira um bicho lá, uou, aí mata o. Meu Deus, tá. Vamos entrar. Eu espero que não tenha ninguém. Deixa eu pegar meu arco. Tem alguém aí não? Não tem ninguém não, né? Ô louco, ó, já chegou aqui, já tem comida aqui, né? Não quero não que eu tô com comida aqui também. Tem um pão também, tá? E flores. Pão e flores. Tá, tem o que aqui dentro desses armários? Tem nada mais fazer do que a minha vida, meu Deus do céu. Tá, vamos descer. Ô louco, tem uma moto dentro do pé do Ben 10. Que da hora! Será que dá pra andar nessa moto? Deixa eu ver. Ai, eu fiquei. Ai! Credo, a moto me colocou fora do Ben 10. Meu Deus, e começou a chover. Meu, coloca essa moto. Tô com medo dessa moto, gente, agora. Sério, tá. Vamos voltar lá pro Ben 10. Meu Deus do céu, a moto é louca. Tá, deixa eu só fechar aqui, vai que alguém entra aqui, né? Aí, sei lá, é perigoso também. Beleza. Deixa eu vir aqui, agora tem outra escada. Pera, tem um computador aqui. Ô louco, dá pra jogar várias coisas legais aqui, gente. Meu Deus do céu, o computador é melhor do que o meu, olha isso. Ô louco, olha isso, meu Deus do céu, que PC da hora, gente. Na moral, eu queria um PC desse na vida real. Olha isso, meu PC é ruim, tá, gente? Só pra constar. Tá, quem quiser me fazer um patrocínio do computador aí, tá ligado? Mas, mano, que da hora um PCzinho, meu Deus do céu! No outro vai do Ben 10, um lado tem uma moto, esse Ben 10 ostenta, hein, velho? Tá, mas beleza, vamos continuar subindo aqui, vamos voltar lá pra cima e vamos ver o que tem nas outras partes do corpo do Ben 10. Vamos lá, né? Vamos subir aqui. Caraca, esse aqui é alto, hein? Esse Ben 10 é gigante e aqui é o banheiro. Eu não entendo porque na essa Manuela, a cabeça dela foi o banheiro e aqui também é um banheiro na cabeça do Ben 10. Meu Deus, sabe? Deixa eu ver. Oi, eita, rapaz. Ih, rapaz. Ai. Então, né, gente? Eu não consegui. Então, deixa eu só lavar minha mãozinha aqui. Tá pronto. Tem uma banheira aqui. Meu Deus do céu. Uhul. Eu tô na banheira do Ben 10. Eita, pera, meu Deus do céu. Ó, louco, eu deitei dentro. Meu Deus, fiquei louco, tá? Olha isso. Será que dá pra tomar banho aqui? Pelo visto não dá, não, tá, gente? Mas beleza. Deixa eu ver. Sei lá. Não dá, mas não tá saindo água, só tá fazendo barulho. Hein? Esses bagulho é estranho. Mas caraca, que da hora. Nossa, eu quero viver aqui. Quero viver dentro desse Ben 10. Tem tudo aqui, mas não tem televisão, né? Mas Dani, já que eu quero saber televisão também, tem um computador loucão gamer lá embaixo. Aí jogar até aguentar, mas e ficou noite. Pera, eu não tenho ninguém aqui, pelo visto, né? Pelo visto não tem ninguém aqui dentro. E se tá à noite? Mas não tem cama. Dani, eu durmo aqui no chão mesmo. Então eu acho que eu vou ficar acampar aqui dentro, hein? Vou ficar aqui dentro, vou viver aqui dentro. Melhor coisa que eu vou fazer na minha vida é viver dentro desse Ben 10. Meu Deus do céu. Tá. Nossa, vou até sentar aqui e vou.
descansar um pouquinho. Ai, ai. Tchau, gente. Eu vou dormir aqui, tá? E tchau.